Deixa eu falar da Vila Flex Colchões. Alô, Marcelo! Olha que promoção bacana da Vila Flex Colchões. Gente, sistema de molas ensacadas. Sabe qual é o resultado disso? Olha, se alguém levantou, levanta sua cama, sua esposa, seu marido levantou, não balança o outro lado. Porque elas são ensacadas separadamente, individualmente. Ou seja, o molejo é confortável, só que não balança a cama inteira. Ótimo, né? Gostou? E tá na promoção pra você, gente, ó. De R$ 3,196 por R$ 2,590 à vista ou Marcelo divide pra você sem juros em 12 no cartão. Bom preço, né? Que boa qualidade, gente. E linda cor, viu? Então aproveite, porque a promoção é até o final do estoque. Aproveite, Vila Flex Colchões. Avenida Manuel Conceição, 607, Vila Resende. E Avenida Dois Córregos, 437, no Piracicamirim. Porque você merece dormir bem. Vila Flex Colchões.